Thank <laughs> you. Oi, queridos alunos. Chegamos na questão número 68. Veja anunciado. Há um texto antes da questão. Diz assim, ó. Texto. Concurso dos Correios Atendente Comercial CESP 2011. Em um escritório, a despesa mensal com salários dos 10 empregados é R$ 7.600. Neste escritório, alguns empregados recebem 600 reais de salário mensal e outros R$ reais. Questão 68: Se para atender a crescente demanda de serviços, o escritório triplicar a quantidade de empregados com salários de 600 reais e duplicar a quantidade de empregados com salários de mil reais, então a despesa desse escritório com os salários de seus empregados passará a ser de... E vamos à solução. Solução. Bem, você viu que o salário mensal dos 10 empregados dá um total de 7.600. Ele disse que alguns empregados recebem R$ reais. E outros recebem mil reais. No total, a folha de pagamento sai por 7.600. Ora, então eu pergunto: quantos funcionários recebem mil reais? Quantos recebem mil reais? E eu pergunto: quantos funcionários recebem 600 reais? É fácil você descobrir sem fazer conta nenhuma, né? Ora, se você tem pessoas que ganham mil reais ,00 e pessoas que ganham R 600 reais por mês, e no total dá 7.600, é fácil você por tentativa descobrir. Bem, se dá um total de 7.600, ora a situação seria o seguinte: você teria quatro funcionários ganhando mil reais. E aí teria 4 funcionários, cada um ganhando mil reais, aí daria exatamente 4 ah, mil reais. 4 mil reais. Seria o total dos funcionários que ganham mil reais. E para dar os 7.600, falta 3.600. Então você teria 6 funcionários ganhando 600 reais. E aí você teria então. 3.600 reais. No total, está dando 7.600. Somando dá 7.600. Beleza? Então são quatro funcionários que ganham 1.000 reais e seis funcionários que ganham 600 reais. Aí a questão diz: se para atender a crescente demanda de serviço, o um escritório triplicar se ele triplicar a quantidade de empregados que ganham R$ reais, Ora, se ele triplicar, olha, então daria 3.600 os salários desses funcionários. Se ele triplicar, vai passar a ser o triplo o triplo de 3.600. Então, com esses funcionários, ele vai gastar agora R$ 10.800,00. E ele disse, se ele duplicar a quantidade de empregados com salários de mil reais. Bem, com salários de mil reais, ele pagava no total quatro mil. Se ele duplicar, ele vai ficar com duas vezes quatro mil. Duas vezes quatro mil. Nesse caso, a folha com esses empregados vai consumir oito mil reais. Ah, no total basta somar. Para achar o total, vamos somar para quanto vai essa folha. Somando, ah, teremos aqui o total. Que vai ser 10.800 mais 8.000. O total será, então, 18.800 reais. Esse será o total. 18.800 reais será o novo valor da folha. E 18.800, a alternativa correta a gente encontra na letra B de bola. Letra B de bola na questão 68. Tranquilo, né? Espero que você tenha acompanhado. Vamos ficando por aqui. Boa sorte, bons estudos e até a próxima questão. Obrigado, até lá.